Before I even start this video, I just wanted to say that you shouldn't feel down on yourself if you don't feel like you can speak a foreign language after studying for a week or a month or even a year. I really enjoy pushing myself to see what I'm capable of, and that's why I make these videos. And hopefully you can implement some of what I've shared into your own language studies. But at the end of the day, we all learn at different speeds, and we're also not all attempting to do the same thing, depending on what languages you already know and what you want to learn. Wherever you are in the process, don't give up. It's worth sticking with it. Okay, onto the video. Okay, so we're all here to see how well I can speak Portuguese after a week. If you don't know what I'm talking about or how we got here, you can check out part one, which I'll link down in the description below. In part one, I covered three steps in how I learn foreign languages, and there's actually a fourth step. After you've gathered the building blocks and the glue and entered the bubble, if you will, there's only one thing left to do, and that is talk to people. You cannot master a language by yourself in your bedroom without communicating with other people. The only way to get good at speaking is by speaking. Now, there are actually a ton of ways to find people to speak with, all of which are thanks to the internet. Be creative. You can use Tinder. I've seen this be done in subreddits. You could probably use my comment section. Actually, small plug here, my patrons on Patreon have access to a private Discord group, and people were connecting over different languages on there, which is something I love to see. This leads me to a very important point, and I think this is the single biggest reason why a lot of people don't end up ever successfully learning a foreign language, and that is that you are inevitably going to sound like a dummy. You are going to say stupid, nonsensical, or embarrassing things when you start using a language that you've never used before. Bom is bread in Portuguese, and bao means dick. I'm not even fully sure if I'm successfully saying that correctly. And this happens in all languages. Cou in French is neck, and cul is ass. I know a lot of foreigners that struggle with the difference between bitch and beach, shit and sheet. So I think it's just something that comes with all languages. What I'm saying is it's a very vulnerable position to be in to speak a foreign language, and a humbling one if you approach it the right way. At the end of the day, don't let perfection and the fear of making mistakes prevent you from being good, from getting good. So many people speak about the wonders of how alcohol suddenly makes them speak foreign languages so much better. It doesn't, okay? It just removes the fear. Speaking someone else's language is a major sign of respect towards their culture, and people appreciate the effort, especially if you're a native English speaker, because, you know, it's everywhere now. Unfortunately, Americans are not known for trying very hard with foreign languages, so it's cool to surprise people. Bom dia, chegou a hora da verdade, tô me cagando real. Ok. Oi? Tudo bem? Sim, tudo ótimo. E você, como você tá? Tô boa, é sábado. Tô descansando. O que você tá fazendo? Estava estressando pra fazer isto. E preparando. Eu tenho uma pergunta pra você. Ok. Por que você aprende línguas? Pra mim é um processo de abrir a minha mente. É muito legal falar com alguém na sua língua materna. Porque tem piadas, tem referências, tem outras coisas que não pode dizer em inglês, simplesmente. Não pode ser traduzidas, assim, as coisas, as expressões e as emoções e o jeito que o povo lida com a vida, não dá pra se traduzir, não dá, pode tentar. Concordo. Mas não vai conseguir 100% não. Isso. Isso. Isso, sinceramente, vai abrir uma porta na amizade. Porque agora eu vou conseguir falar um monte de besteira pra você em português. Aí você vai ficar rindo das piadas bobas que eu faço. Posso estar em contato também com outras pessoas? É. Isso que eu adoro também. Eu penso no fato que quando você aprende uma língua, você tem possibilidades de conhecer pessoas que você nunca teria conhecido antes. É de modo mais profundo. Muito mais profundo. Eu tenho gente na minha vida, e eu sei que você também tem gente na sua vida, que só te conhece em uma língua. Sim. E essas pessoas mudam o jeito de pensar. Sabe, o meu jeito de pensar. Quando cheguei na França, a minha vida mudou porque aprendi uma nova língua por primeira vez.
pela primeira vez. Pela primeira vez. Oh my God. É uma frase difícil. É uma frase difícil. Conseguiu. Então, como você estava falando, quando você se mudou para a França, foi a primeira vez que você aprendeu uma língua nova? Que aprendi uma língua nova, e mudou a minha visão do mundo. É isso mesmo. Eu acho que você vai abrir esse mundo brasileiro, você não vai querer sair do mundo brasileiro, porque o povo brasileiro é um povo tão, tão, tão especial, sabe? Eu fico até querendo chorar, porque eu tenho tanto orgulho. E eu fico pensando assim, cara, sim, eu tenho um sotaque em português, sabe? Às vezes eu falo as coisas erradas, mas de ter a possibilidade de entrar no mundo brasileiro com a cultura, a riqueza das músicas, a história, sabe? A diversidade, tudo isso é tão rico, mesmo sendo um país com problemas, tem problemas também. É interessante falar com você, porque você aprendeu o português mais tarde na sua vida. Né? Cara, o seu português tá muito bom! Não. Então, queria te fazer uma pergunta. Queria te perguntar como foi pra você, como foi o impacto de aprender o português na sua vida? Menina, eu tô tão orgulhosa de você. Eu tô falando muito mal, posso dizer? Tá falando muito bem! Não. Isso acabou de abrir a nossa amizade. Agora vamos ter muito mais coisas em comum. Sim, sim. Muito legal. Isso pra mim é muito diversão. E gosto muito fazer amizades com as línguas. Porque você conhece a pessoa de uma maneira diferente, sim, de uma maneira mais profunda, sim, não é? Sim, sim, é verdade. Então, para responder a sua pergunta, eu aprendi o português quando nasci, claro, porque nasci no Brasil. Aí fui, eu comecei a ler em português com 4 anos, quando eu tava no Brasil. Com 5 anos, eu me mudei, a gente mudou para os Estados Unidos. E depois, assim, depois perdi o português, perdi. Completamente. Não completamente, eu ainda falava e entendia, mas eu ficava com vergonha porque eu comecei a ter esse sotaque americano. Ou seja, eu ligava pro meu pai, pra minha avó, tios, tias, primos, e todo mundo falava, ah, Joaninha, que sotaque bonitinho, americanizado. E eu tipo, gente, eu tô tentando. E você tem irmãos? Eu tenho um irmão e uma irmã mais velha. E falam português também? Sim, só que o meu irmão nunca mais usou o português. E ele saiu do Brasil com 14 anos. Quando chegamos lá nos Estados Unidos, foi uma briga, assim, foi uma coisa que você tinha que aprender o inglês o mais rápido possível. E só foi no YouTube que eu comecei a colocar os vídeos em português, ensinando português, que eu fui aprender o português de novo. Então, assim, meu português nunca vai ser 100% perfeito, já sei. Mas eu prefiro ter o português e a cultura brasileira dentro da minha vida do que ignorar. Então, como foi o impacto na sua identidade? Cara, pergunta boa, menino! tipo, foi mais brasileira ou mudou alguma coisa? Mudou? Perfeito. Mudou, ok. Eu tô impressionada aqui. Eu quero responder as perguntas, mas eu quero, assim, elogiar. tô tentando. Tá acertando, tá conseguindo. Ok, então, obrigado. Sim, foi uma crise de identidade, de tipo, eu não sabia se eu era brasileira, se eu era americana, nem até hoje eu não sei. Eu sei que a minha alma é muito brasileira. Eu tenho esse calor brasileiro dentro de mim, mesmo não ter crescido no Brasil. E a minha mentalidade é mais americana, assim, do jeito de ser empreendedora. As coisas boas e ruins também, assim, nos dois lados. Então, você é quase uma segunda pessoa
é em português, não? É Sim. uma pessoa diferente. Você sente que eu sou uma pessoa diferente em português? Agora, falando com você, sim, é diferente, é diferente. Por quê? Em que senso? não consigo dizer precisamente. É simplesmente a energia. Tô me faltando palavras. Pra você, você é metade americana, metade brasileira? Ou como é? Eu sou 100% brasileira, porque o meu sangue é brasileiro. É 0% americana. Não tem nada a ver. Eu cresci nos Estados Unidos, mas não era pra ter crescido Sim, lá. Sim, tô falando nível identidade. Nível identidade. Identidade. Americana, brasileira americanizada. Fiz a pergunta porque, pra mim, foi muito difícil estar em Argentina. Na Argentina, eu era o filho dos argentinos, era para eles um americano. Não me sinto americano. Então, isso que é estranho. Se eu estiver no Brasil, eu sou americano. Se eu estiver nos Estados Unidos, eu sou brasileira. Ok. É por isso que fiz essa pergunta. Essa pergunta. Muito bem. É, eu acho que, assim, estamos num ponto na história do ser humano onde todos nós, tipo, todo mundo vai se misturar. Então, temos esse problema de não ser 100% de nada, mas eu vejo isso que nem uma oportunidade, como você também. Eu acho que, como nunca vou ser 100% brasileira, ou nunca vou ser 100% americana, eu quero ser um pouco de tudo. Por isso que eu aprendo línguas, porque aí dá pra entender mais as culturas dos outros. Como não tenho uma cultura só, vou ter várias. Beleza. Concordo, concordo. Muito, muito obrigado por fazer isto comigo. Obrigada a você. E até mais. Conseguiu, irmão. Conseguiu, brother. Beijo. Parabéns. Tchau, tchau. Tchau. Nossa senhora, nossa senhora. As you could see, there was a fair amount of struggling going on, but it was super cool to be able to carry a conversation that I found stimulating and interesting. This, of course, is just the beginning. Learning a language really is a marathon and not a sprint. Attacking things this way is meant to give you a lot of momentum, but if you want to get properly fluent, you really do have to stick with things. And I always say this, it does not have to be a massive commitment. As long as you're just activating that part of your brain, you maintain access to it, which is exactly what I plan to do. As soon as it becomes possible again, I would love to visit Portugal and Brazil and document those experiences. Explore the concept of saudade and talk directly with the people. We'll see how things go. Thank you so much for watching, and I'll see you soon.